Passando aqui para agradecer a Taramps, né, Linha? Pois é, mais um recebido dessa grande marca. Agradecemos a todos vocês aí, né, que têm empenhado em enviar os produtos pra gente. Já estou ansioso, já Eu vou também tô. Ô meu pai, esse aqui é o receiver THS 1902? Pois é, Linha. Enviaram aqui o THS, o receiver. Olha, eu vou estar abrindo aqui. Puxa vida, meu chapa, olha aqui. THS 1902 com Bluetooth, USB, para tocar sua música. Silva, onde eu vou utilizar esse receiver? Aqui você vai utilizar nas arandelas, que fica na sua sala de estar, na sua área gourmet. Mas eu vou estar falando sobre isso em um outro vídeo, certo? Só tenho que agradecer a turma da Taramps e vamos pra cima, viu? Top demais. Urra, chama!